Olá, meu nome é Regiane Benevides, sou estudante do curso de Medicina Veterinária pela Universidade Federal da Bahia e vou apresentar o meu projeto de pesquisa, que é a detecção citológica de babésia a partir da análise de esfregaços sanguíneos de amostras de sangue bovino de rebanhos da região centro-sul do estado da Bahia. Minha orientadora é a professora e doutora Luciana Veiga e os meus tutores são Jorge Raimundo Ribas e Cristiane de Jesus Barbosa. O Brasil possui o segundo maior rebanho de bovinos do mundo e a atividade pecuária é responsável por gerar emprego e renda em todo o território nacional e abastecer a indústria de alimentos. Diante de sua importância, é fundamental manter a eficiência e a produtividade dessa atividade. E para isso é indispensável boas condições de sanidade animal e de bem-estar animal. No entanto, os bovinos eles podem ser infectados por parasitas que causam doenças que comprometem a produtividade do rebanho. A exemplo, a infecção causada pelos protozoários Babesia bovis e Babesia bigemina e a Anaplasma marginalis. A co-infecção desses agentes, eles causam uma doença conhecida como tristeza parasitária bovina. Essa doença é responsável por causar grandes prejuízos para os pecuaristas, porque elas causam perda de peso, parada e redução na ruminação, baixa fertilidade, icterícia, anemia, além dos altos prejuízos, altos custos para o tratamento dessa doença. Os protozoários Babesia bovis e Babesia bigemina são intraeritrocitários obrigatórios, pertencem ao filo apicomplexa, família Babesidae. São transmitidos pelo Rhipicephalus micrópulos. Este ele adquire o protozoário ao se alimentar de um bovino infectado, sob a forma de trofozoítos, merozoítos e gametócitos. Mas apenas os gametócitos sobrevivem ao trato gastrointestinal do vetor, sofrem reprodução sexuada e são transmitidos no próximo repasto sanguíneo sob a forma de esporozoítos. Os esporozoítos, eles infectam as hemácias do bovino, lá sofrem fissão binária e rompem a célula sob a forma de merozoíto para infectar novas hemácias. As bactérias Anaplasma marginale e Anaplasma centrale também infectam as hemácias, pertencem à ordem das rickettsioides, são transmitidas pelo carrapato Rhipicephalus micrópulos, mas também podem ser transmitidas mecanicamente pela picada de insetos hematófagos, como a Haematobium irritans e a Stomoxys caustras. Elas penetram na hemácia sob a fórmula de corpúsculo inicial, devido à invaginação da membrana, que forma um vacúolo, sofrem fissão binária, e deixam a célula sob a forma de corpúsculo de inclusão, sem necessidade de rompimento da mesma. A infecção desses dois hemoparasitas causa a tristeza parasitária bovina. E o objetivo desse trabalho é fazer a identificação desses dois hemoparasitas a partir da análise histológica de esfregaço sanguíneo. Para isso, foram colhidas 52 amostras sanguíneas de bovinos de uma propriedade no município de São Sebastião do Passé. O sangue foi colhido a partir da veia sacrocoxígena dos animais, armazenado em tubo com anticoagulante LTA e transportado sob refrigeração até o Laboratório de Sanidade Animal da Agência de Defesa Agropecuária da Bahia. Lá foram produzidos os esfregaços, que foram corados pelo método panóptico e analisados. Das 52 amostras colhidas, foram analisadas até o momento 67%. E dessas, 100% estão infectadas por Anaplasma marginale e 52% por Babesia. Infelizmente, em virtude da pandemia de Covid-19, as atividades do laboratório ainda não foram retomadas. Mas, ainda que preliminares, os resultados deste estudo indicam a co-infecção desses dois hemoparasitas, Babesia e Anaplasma marginale. Portanto, os resultados deste estudo indicam a ocorrência dos dois hemoparasitas, Babesia e Anaplasma marginale, que são os responsáveis por causar a tristeza parasitária bovina, deixando evidente a necessidade de controle da disseminação desses hemoparasitas, com a finalidade de melhorar o bem-estar animal e minimizar possíveis perdas econômicas.